Decore hoje vai falar sobre a arquitetura no universo residencial e corporativo. Existe diferença entre esses dois mundos quando se fala de arquitetura? Com a nossa convidada Clara Vicente do Grupo Áurea. Clara, existe diferença entre o universo da arquitetura corporativa e da arquitetura residencial? Com certeza, Lelinha. A essência, o básico da diferença é a função. Qual é o objetivo de uma residência? É você morar, passar aquele teu período de descanso em casa com a sua família. Então, ele precisa ser um ambiente mais convidativo para o seu dia a dia e mais confortável nesse sentido. Quando a gente vai pensar em projeto corporativo, aí a gente vai pensar em funcionalidade com fins de resultado. E que resultado que é? O lucro da empresa. Parece simples, mas na verdade é bem complexo. Bom, eu imagino, porque na verdade você falar de empresa, de objetivo de lucro e de produtividade, não é nada simples. Não, não é. A gente precisa pensar nos processos da empresa, a gente precisa pensar na exposição de produtos, caso seja um varejo. Para isso a gente faz uma especialidade. Eu fiz especialização em visual marketing e análise de processos empresariais. Então, isso me dá um diferencial para nossa empresa, para o Grupo Áurea, para atender as empresas e assim a gente dá mais resultados para elas. É, a Áurea tem, o Grupo Áurea tem um trabalho imenso no universo corporativo, desde varejo até os escritórios. E a gente nota, nós já tivemos oportunidades de ver vários projetos do Grupo Áurea, e a gente nota, Clara, que realmente quando você até quando você traz um ambiente do conforto e do lazer na empresa, ele tem um objetivo. Tem um objetivo. Se a gente está trabalhando um ambiente de lazer, ele tem um motivo, é o que a gente chama de ambiente de descompressão. É aquele momento onde as equipes elas estão se reunindo para comer, fazer um lanche ou almoçar juntas e assim criar um nível de interação de equipe um pouco mais eficiente. Tem sempre um objetivo. É, e isso é importante. Você diria, Clara, que hoje, nos projetos atuais, nos últimos projetos aí que você se envolveu, as equipes elas tendem a trabalhar juntas? Isso é uma tendência dos últimos anos de tirarmos todas as barreiras físicas e as equipes poderem fazer uma comunicação mais ágil. Às vezes, eu já conheci equipes que levavam 2, 3 dias para resolver um assunto em que era só você levantar na cadeira e ir até a outra mesa conversar. Mas como você tem uma barreira física, uma parede, uma divisória, isso não acontecia. E quando a gente abre os espaços, deixa eles mais amplos, as equipes elas se interagem mais. Que interessante, quer dizer que faz diferença Faz. no dia a dia, na produtividade, no trabalho das pessoas, essa questão da arquitetura, da divisão dos Com espaços. certeza. A gente falou só da divisão dos espaços, então a gente pode falar de outras coisas muito assim importantes como iluminação, acústica, como a reorganização dos setores dentro mesmo do próprio layout, você ter o gerente daquela equipe sentada junto com a própria equipe, a gente tem os equipamentos de uso comum também sendo mais acessíveis para as equipes, como impressora, como equipamento, como uma impressora 3D, como a gente já usou em outros projetos. Quer dizer, então, que a arquitetura dentro do mundo corporativo, ela é importantíssima para uma boa produtividade, para um bom resultado. Com certeza, e você mantém as suas equipes motivadas e dando mais resultado e se sentindo parte daquele time. Agora, vamos falar da parte residencial, né? Porque a gente começou em nossa matéria falando sobre a diferença entre esses dois universos. Quando a gente vai para casa, para residência, o que que muda? A dinâmica, totalmente. A dinâmica é outra. É um momento onde as pessoas elas passam mais tempo em casa, como elas passam muito tempo no trabalho, quando elas estão em casa, elas precisam ter um momento de relaxamento, um momento com a família, né? E por isso que a gente criou a Áurea Home, que é um braço do Grupo Áurea, e quem está à frente é a Ana Carolina Albieri. E agora então a gente bate um papo com Ana Carolina Albieri.
Carolina, você está à frente do Áurea Home. Exatamente, agora já estou fazendo parte do Grupo Áurea. Eu vim trazer esse conceito de design de interiores, esse aconchego dentro da casa, porque como são dinâmicas diferentes, que a Clara já explicou, a gente vem trazer essa dinâmica de como transformar a sua casa no seu lar, como transformar o seu ninho, você chegar em casa e sentir com esse aconchego. E a arquitetura, ela, principalmente a arquitetura de interior também, ela tem esse poder, eu poderia dizer, que é um poder de você transformar. Às vezes você tem um ambiente funcional, mas ele não tem aconchego. Sim, eu brinco que quando você chega na casa da pessoa, você tem que saber que é a casa daquela pessoa. Tem que ter a personalidade dela. Igual a gente tem o Bentivy, que tem o ninho dele, tem o João de Barro, que tem a casinha dele. Cada um tem que ter a sua casa com o seu estilo, que se adapta ao seu dia a dia, à sua funcionalidade. Então, a casa de um casal jovem não é a mesma de um casal que tem 3 filhos. Tudo isso vai mudar tanto esteticamente quanto o fluxo da casa. E a ideia é essa mesmo, trazer essa identidade, essa personalização da casa. E você diria que é muito diferente fazer o residencial do universo corporativo, como por exemplo, a Clara tem essa especialização, ela é especialista nesse universo. Você diria que o universo residencial, a gente entendeu que existe essa diferença, né? Que lá na empresa existe a questão da produtividade, a questão da dinâmica da empresa e que a casa é o lar. Mas a pergunta é muito diferente projetar isto? Sim, é muito diferente, porque assim, dentro do escritório você vai com uma função muito clara, aquele ambiente ele já está trabalhado para ser funcional, é um ambiente de trabalho. Quando você chega na casa, você entra no íntimo da pessoa, você vai ter que entender quem é essa pessoa, qual é a personalidade dela, qual é o dia a dia dela, se é uma pessoa mais agitada, se é uma pessoa mais calma, se é uma pessoa que prefere viajar para montanha, se é uma pessoa que prefere uma praia, prefere uma festa. Então, tudo isso entra na hora de desenvolver uma casa. Você entra dentro da vida da pessoa. É como se eu estivesse interpretando um papel, entendendo quem é aquele personagem para criar esse ambiente. Em nome desta grande diferença é que hoje você assume o Áurea Home. Isso, que a gente vem trazer, tanto é que tem alguns clientes que a gente já fez o escritório, que vinha pedido para fazer a residência, a gente falou assim, poxa, mas são dinâmicas diferentes. Então dentro da Áurea a gente fez essa divisão entre Áurea Home e Grupo Áurea, para a gente trabalhar focado a parte da equipe de escritório e a parte da equipe de home. E é possível você conseguir realizar aquele sonho, aquele desejo? Porque a pessoa ela tem um sonho, né? Ela procura um profissional, ela fala, olha, eu sonho com isso, eu sonho com essa casa, eu sonho com esse projeto. Independente do tamanho que exista aquele terreno, aquela propriedade, é possível realizar aquele desejo da pessoa? É possível adaptar para a realidade da pessoa, eu diria assim? É sempre possível. Tanto uma casa grande quanto uma casa pequena pode se transformar um lar para essa família, para essa pessoa que mora sozinha, para esse casal. Porque daí nós vamos pegar as necessidades desse público e trazer ele para dentro do ambiente. O ambiente pequeno eu vou projetar com mais detalhe, mais minúcia, aproveitando cada cantinho. Já o ambiente grande a gente ocupa ele, tem uma ocupação diferente, mas sempre dá para fazer um grande home office, um pequeno home office, uma grande cozinha, uma pequena cozinha. A diferença é que quando você pega um ambiente um pouco menor, você vai ter que pensar em milímetros. É isso aí. E nada melhor do que um bom projeto para se pensar Sim, em milímetros. Exatamente. Querida, um prazer estar aqui com você, um prazer ter o Grupo Áurea, o Áurea Home conosco, para entender todas essas diferenças. Obrigada, o prazer foi meu. E o nosso Decore, levando para você tudo do universo da arquitetura e decoração.